mostrar algo muito bacana que Deus faz na minha e na sua vida, mesmo nas dificuldades, você prospera, veja. Que fofo, gente, aonde nasceu essa planta? Veja, nas brechas. Eu fico até com pena de arrancar, porque elas estão ali, sem água, sem terra, e tá desse jeito. É a minha e a sua vida em Deus. Ele não deixa faltar nada pra gente. Veja que lindo. Deus te abençoe.